estamos de volta. Finalmente hoje, em Nova Efira, a primeira-ministra Jean comemorou o 25º aniversário do final da Guerra Locuste. Hoje, somos honrados pela presença de duas gerações de homens e mulheres que enfrentaram todos os perigos, que lutaram nas batalhas que nos tornaram o que somos hoje, incluindo o conflito mais crucial das Guerras do Pêndulo, os Campos de Asfo. Santiago! Vou poupar você do discurso inspirador, soldado. Sabe o que fazer? Sim, senhor. Chefe, vamos lá! Derrubamos aquelas torres, cortamos as comunicações e invadimos o laboratório. Se o comando quer um martelo, daremos um martelo ao comando. Certo. Andando! Vamos, Gears! Só teremos uma chance de pegar esses diagramas! E assim que desativarmos as torres de comunicação, a base inteira ficará isolada. Sim, senhor. Cuidado, Aegis! Lá em cima, Matheus! Procure abrir! Fique! Munição! Vamos, força! Mais cintes! Lançado granada de fragmentação! Eles estão enterrados, espalhem-se, vamos flanqueá-los! Um índio a menos no mundo! Vamos! A torre está logo adiante! Thank you.
Equador, Verde 1, se aproximando da fogueira. Entendido, Verde 1. E tenha dó, Kiko, de nomes ridículos. Ok, instale um explosivo naquela torre. Explosivo pronto. Limpador, nosso fósforo está aceso. Entendi. Vamos acender nossa fogueira em 3, 2, 1... Sim, senhor. O laboratório fica depois do portão de segurança. Vamos! Ninhos de metralhadora! Vamos nos dividir! Vocês dois, fiquem com a esquerda! Vocês dois estão com códigos de segurança. Acionem aquele portão. Vamos, cara. E com isso, a operação foi oficialmente retomada. Vamos! Sabem o que temos que fazer? Eliminamos os guardas, entramos no laboratório, pegamos os planos e caímos fora. E o que esse martelo da Aurora faz? Ele vence a guerra. E se fizermos nossa parte, todos os sistemas serão destruídos e os cientistas índios receberão uma oferta irrecusável. Certo, entramos! Vamos! Ai, que O laboratório tá ali! Acabe com eles! Acabe com eles! Quem é o próximo? Recarregando! É
Mande-os embora! Quem é o próximo? Certo, entramos! Precisamos nos reencontrar com o Major! Vamos! Fico com isso. Mesmo, Major. Vamos matar aqueles cintos para que a gente siga com a porra da operação. Sim, senhor. Hendes! Estão vindo do laboratório! Ataque! Soldado, agora vamos pegar os planos. O laboratório não vai se abrir sozinho, Kiss. Saia da frente, soldado! Parece que os cientistas indies não estão a fim de nos ver. Bruce! Faça a gentileza de arrombar essa porta. Gears, atenção! Se não voltarmos em 10 minutos, abortem a missão e caiam fora daqui. Ok, Santiago. Hora de conhecer nossos novos amigos. Estou com você, Major. Ei,
Indies, à esquerda! Segurem eles e a torreta! Ostayome, Knoll! Está seguro. Limpador, prossiga até a praia para a extração do Marlin. Ouviu isso? Morteiros! Controle, morteiros em nossa direção! Então eu sugiro que corram, Major. Para a praia! Vai, vai, vai! Corre! Sai daqui! Não pare! Passou em frente! Continue andando! Merda! Não consigo enxergar! Quando as corajosas forças da CGO capturaram os planos da URI para o Martelo da Aurora, garantimos nossa sobrevivência no pior conflito que o mundo já tinha visto. Mas depois de apenas 2 anos, o terror retorna. Um novo inimigo. Uma nova guerra. Controle, atenção! Desvie a rota do comboio do coronel! Desculpe, cabo, estamos quase chegando! Negativo, negativo, controle! A Casa dos Soberanos é a Zona Vermelha! Cabuquinha, a cidade inteira é Zona Vermelha! Entendido, controle. Vamos, Gears. O comboio do coronel Hoffman vai precisar de proteção. Cabo, vamos chegar atirando! Quase lá, controle! Ah, merda! Aquele é o comboio! Cuidado, cuidado! Esses malditos! O que diabos está acontecendo? Sai na frente! Vamos, a gente cuida disso! Demais! Ajude o coronel!
Vamos, o Coronel Hoffman precisa de ajuda! Que porra é essa? Abre o fogo! Não consigo feri-lo! Armas não funcionam naquela coisa! Precisamos de algo maior! Cabo, o martelo da Aurora está naquela planta! Ok! Soldado, busque o martelo! Senhor. A Tenente Swald e eu precisamos de uma escolta. Meus parabéns. É você. Ah, Coronel, precisamos entrar. Agora. Já tem o código da porta, Coronel. É bom que tenha mesmo, rapaz. Protejam essa escadaria com o martelo. Volto assim que puder. Ah, cara, isso é ruim! Certo, ouviram o cabo. Não deixem eles entrarem. Estão vindo em nossa direção. Use o martelo. Ah, merda. Cuidado. Voltam, porque recuem. Vamos precisar de reforços, porra. Não vai rolar. Continuem lutando. Chega eles. Isso é uma loucura. Não deixem que se aproximem da porta! Médico! Vamos! Quem vai ser o próximo? Valeu! Vai explodir! Aí sim! Deixa comigo! Grand Grandwalker! Ajude! Morreu! Ah, merda! O que é aquela coisa? Não interessa saber! Fica ele! Centenas de milhares estavam mortos. O dia da emergência mereceu esse nome. Como muitos de vocês, eu era só uma criança na época. Foram tempos sombrios e terríveis. E não havia nada que garantisse a nossa vitória. Ah!
sei que são médicos, mas precisamos de todos na muralha! Agora! Ajude aquele soldado a se recuperar! Aguenta firme! Certo, Gears! Subam aquela escada! O que aconteceu? Ei! Que lugar suba é ali! Esse? Ele tem uma ordem, porra! Suba naquela muralha! Abra caminho com a motosserra e suba naquela muralha! Puta que pariu! Temos que limpar a muralha! Acabe com eles! Vamos limpar o pátio! Não deixe que ninguém mais suba! Poupe sua munição! Atire pra matar! Granada! Ah, merda! Eles estão por toda parte! Eu fico com isso? Vamos lá! Não deixe eles subirem! Dos locustes.
Gostaria muito que o Sargento Fênix estivesse hoje aqui conosco. Parem e pensem nos homens e mulheres cujos sacrifícios garantiram a nossa sobrevivência. Graças a eles, fomos tirados do caminho da extinção. Construímos uma nova prosperidade. Um mundo que a nova CGO assegurou não conhece guerra, nem sofrimento. É um mundo de segurança, de família. Um mundo finalmente em... Você vem? Me dá só um segundo. Por uma borboleta? É, olha. Sabe como esse carinha começa? Tentando sobreviver. Verdade. Mas se sobreviver, e a maioria morre, ele acha um jeito de mudar. A pequena larva se torna uma crisálida. E lá dentro, ela se destrói e se reconstrói, mudando sua cor, sua forma. Ela ganha asas, garras, rasga seu casulo para sair e então... se transforma em algo novo e lindo. Não devia ter vindo. Nem gasta saliva, JD. Essa aí é filha da mãe dela. Ela é mesmo. Sim, eu sou. Costumávamos proteger acampamentos da CGO, agora vamos invadir um. Não acha irônico? Tecnicamente, não. Invadir era só para forasteiros. Mas aí vocês dois apareceram. Agora... tédio! Melhor entediado que morto, meu velho. Tem diferença? Ah, sem alarmes. Muito obrigada. É, não vamos ficar entediados. Mortos por outro lado... Esse não é o alarme de segurança. Merda, tempestade de vento. Vamos pra dentro do acampamento. Para a carroça, todos vocês! Não! Derrubá-lo! Ah, é? Defina bem! Não morremos na hora?
que pariu! Todos bem? A Kate ainda tá de chapéu? Ótimo, ótimo! Ei, feioso! Você espera aqui, ó. Eita! E aí, desertores? As muralhas da CGO estão dando saudades de casa? Uau! Esse papo de desertor de novo. Sabe que não precisamos de você. A Reyna deu essa missão pra mim e pro Del. Não pra você. Desculpe, espertalhão. Aonde ela vai, eu vou. Eu não preciso de babá, tio. Então me chame de acompanhante. Que tal eu chamar você de ressaca? Ah, você é muito abusado, garoto, não acha? Tio, tá na cara que você bebeu. Na verdade, ainda tô meio bêbado. Acampamentos da CGO são feitos de dentro pra fora, o que significa que o forjador deve estar no centro da cidade. É só pegar e sair. Podem contar com vários DBs de guarda por lá. Faz 6 meses que eles não são invadidos por forasteiros. Teremos o elemento surpresa. Não pode surpreender um robô, espertalhão. Já controlamos DBs no passado, esqueceu? Ah, é? Que nem no acampamento 2. Ei, aquilo não foi culpa deles. Tem problemas maiores que a teimosia, criança. Ok. Lá estão os alojamentos da construção. Temos que descobrir um jeito de chegar lá. Bem, nossa única rota é pra baixo. Vamos! Duas semanas atrás não havia nada aqui. E agora estão construindo o anel externo? Bom, agora não estão mais preocupados com ataques. Isso deve agilizar as coisas. Não nos viu! E vamos continuar assim. Sabe que quanto mais perto do centro, mais times estarão na nossa cola. E é exatamente por isso que o Del e eu devíamos fazer isso sozinhos. Se formos pegos, poderemos conversar com o Jim. Eu servi por 15 anos na CGO. Recebi várias condecorações. Talvez fosse bom eu discutir com a Jim sobre essa tal guerra que ela quer iniciar.
Ou fazemos diferente, evitamos ser capturados. O negócio é subir. Sorte nossa que era um Builder e não um Watcher. Oscar, a gente vai ficar bem. Acho que sei como escapar dos Watchers. Ah, merda. Shepard, vão escoltá-los para fora do perímetro. Eu cuido disso. Cidadãos, vocês não têm autorização. Não sou cidadão. É sério? O quê? Ser cidadão implica em obedecer uma autoridade centralizadora de poder. Me identifico com o sistema anarco-coletivo. Cidadão, seu ato de vandalismo foi registrado. Tá bem. Então o jeito é fazer... Eu acho que não! Jogando granada de fragmentação! Investigando potenciais alvos para detenção. Mais um robô destruído! Vai explodir! Possíveis robôs. Ótimo. Agora ele sabe que estamos aqui, espertalhão. E agora? Agora, mudança de planos. Vamos abrir caminho até o forjador. Peguei eles.
Cuidado! Fujões, como é enfrentar esses robôs? Sentem falta dos velhos amigos? Tio, não enche o saco. Cuidado, mais inimigos chegando! Tô sem munição! Avistem-se imediatamente. Os identificados. Pegado. Sinalizamos que é nossos detectados. Outro
andamento. Tá legal. Matamos todos. Alguém consegue ver uma saída? Estou vendo um portão de segurança. Um portão de segurança trancado. Esperem um momento. Me deixem pensar um pouco. Uou! Você fez isso? Ah, não fui eu. Tem certeza de que vocês dois não são espiões da CGO? Tio, sério. Acha que a CGO inventou as tempestades de vento? E você acha que não? Bem, mesmo se vocês forem espiões, pelo menos já sabem se defender. E qual é o lance de vocês, forasteiros? A maioria do pessoal da Reyna nem conseguia atirar em linha reta. Você não vai querer que o tio te ensine. Me ensinou a lutar, e tem sorte de eu ainda falar com ele. Ei, sempre te dei todo o meu apoio. É seu ponto de vista. Meio deturpado, mas é um ponto de vista. Certo, estamos no segundo anel. Devemos estar próximos. Fiquem atentos, mais times a caminho! Ajude-nos a ajudá-los. Modo de regressão iniciado. Outro time destruído!
Alojamentos logo adiante, estamos chegando perto. Recebi alvos de inimigos. Te peguei. Renda-se de classe para a detenção. Outro chefe a destruir. Renda-se de classe para a detenção. Unidade se deslocando agora. Alguém pode me ajudar? Sua ameaça será tratada. Peguei! Haha! Mais dibs! Podem vir! Agressores encontrados.
Eu tô sem munição! Atividade hostil não será tolerada. Outro Shepard destruído! Olhem, os alojamentos da construção ficam logo atrás daquela muralha, a não ser que ela desapareça magicamente! Não, precisamos achar outro caminho. Eu não entendo. Todos os ataques foram interrompidos por ordem da minha mãe. Isso é que é segurança. Você não tá se divertindo? Legal, vamos dar uma olhada e ver se tem uma maneira de entrar. Pelo anexo da maternidade. É mesmo necessário? O quê? O que foi? Todas essas coisas de bebê. Você tem algum problema com bebês? Não, só não gosto quando fazem parecer que sou obrigada a ter um. O bom é que minha mãe me criou longe de tudo isso. Tá, mas a gente precisa realmente repopular o planeta. Ah, é? Onde eu assino? Eca. Lá estão os alojamentos da construção. Se estão seguindo as normas, e eles sempre seguem... Certo. O forjador está lá dentro. E essa passagem para manutenção é a nossa entrada. Então, o que estamos esperando? Vamos até a porta de acesso. Thank you.
Atenção, Watcher! Crianças, ainda não terminamos! JD, vamos entrar antes que mais DBs apareçam. Agora é meu. Agora vamos roubar o maldito forjador. Peguei eles. Peguei! Ei, malandro!
Vamos invadir esse prédio ou o quê? JD, vamos entrar antes que mais Shepherds apareçam. Ah, olha isso. A CGO desativou nossos códigos de acesso. Deve ser porque somos inimigos do Estado. O quê? Qual é? A CGO não te ensinou a hackear uma simples trava de acesso? Saiu daí! Dá licença! Olha, isso é tecnologia de ponta da CGO, não acho? Ah, ok. Vocês dois, peguem aquele... Oh, forjador! Nós vigiamos a porta. Eu vou com eles. Não, não vai! É mais seguro aqui! A porta tá fechando, rapazes! Kate! Ah, merda! Então, vamos agilizar esse roubo de uma vez. É, nosso forjador deve estar num desses depósitos. Bom, tecnicamente é o forjador deles.